Fire, ele começou como um projeto, na época não tinha uma intenção de ser uma banda, a gente só, eu só queria fazer um som pra curtir, porque eu não conhecia som punk, som hardcore, a internet naquela época ainda era uma porcaria, a gente não conhecia nada. E aí eu gravei um CD demo em 2005, e esse CD ficou guardado lá, só pra eu escutar mesmo. Depois conheci o Michel, a gente tocava numa banda junto, e o Michel é produtor musical. E aí eu dei o CD na mão dele e falei, cara, produz esse CD aqui de uma maneira decente. E ele fez o CD, ficou muito legal, e ainda assim não tinha banda. Eu lancei o CD no iTunes, né, e algumas outros veículos digitais para vender, quando a gente recebeu o contato da gravadora, da Tamper, para que a gente tivesse ali fazendo parte do quadro de bandas da gravadora. A gente assinou o contrato e a partir daí veio a necessidade de fazer uma banda. Eu já tinha tocado com o Wesley, eu toquei com o brother Simeon um tempo, o Wesley tocou comigo também nessa época, e ele veio, já era uma opção assim por conhecer mesmo, né? E a gente tinha um show pra fazer e não tinha um guitarrista, na verdade até antes do Wesley entrar. E aí o cara que ia fazer guitarra pra gente deu um cano e tal, e, meu, aquela coisa, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, né? E nessa veio o Murilo. O Murilo, ele veio pra cobrir o cara, e aí, meu, ele chegou, já tirou os back das músicas, fez os riffs, foi da hora, tá, cara. Tá cobrindo até hoje. É, vai continuar assim. Ele tá cobrindo o cara até hoje. Se Deus quiser, vai ficar aí cobrindo o cara pro resto da vida do Living Fire. E a banda foi isso, cara. A gente não tem pretensão nenhuma de fazer parte de cena underground, até porque a gente não acredita no negócio de cena, porque cena pra mim é faccionismo, e faccionismo é fruto da carne, isso é pecado, entendeu? Então a gente tá aí pra fazer um som, pra se divertir, pra fazer entretenimento pro povo cristão e pra trazer a palavra de Deus pra quem não conhece a Deus. A intenção do Living Fire é essa. A gente tá gravando o segundo CD agora. O primeiro CD foi mais punk rock clássico, esse CD tá mais oi, tá um oi bem mais raiz mesmo, bem England assim. Né? A gente deve lançar esse CD aí no segundo semestre. E a história que a gente conta é isso aí. A gente sempre fala que quando a gente vai tocar, o Living Fire é uma família, porque sempre a galera vai junto, acompanha, vai nos ensaios. Hoje é um dia especial, minha esposa tá grávida, a gente vai fazer aí uma participação especial de uma pancada de gente, né? Pra comemorar mesmo que o Living Fire é uma família. É, só complementando o que ele disse, assim, galera, ele me conheceu, né, através da produção musical. E eu acabei me envolvendo na banda justamente por esse clima de família, assim como o Murilo também, que ele vem de outros projetos. E a parte legal da Living Fire, que separa dos outros trabalhos, é esse clima de família, que a gente toca e todo mundo vem, sobe, toca junto, canta junto, e é isso aí. E Deus vem abençoar sempre essa união aí. Essa questão de família, a gente já chegou a colocar 32 pessoas em cima do palco pra fazer back vocal pra gente. Não ficou ninguém lá embaixo, só o segurança. E aí todo mundo tava em cima do palco cantando junto, né? Bem família. Todo mundo batendo cabeça, se divertindo. Realmente uma família enorme mesmo. Eu digo, geralmente eu não costumo ouvir muito do músico punk rock, até então, né? Até a gente precisava fazer punk rock, né? Mas aprendeu a gostar. Opa, é tão divertido fazer o negócio, né? Que a gente acaba curtindo mesmo. Ele vai ver aí mais tarde, pra gente começar a tocar, a cambada de negro subir pro palco e não ficar ninguém lá pra baixo, né? É assim, né? Graças a Deus, tô cobrindo o cara que era pra estar tocando até hoje, né? Mas eu amo tocar com essa família aqui, espero que eu possa cobrir mesmo pra sempre. É isso aí. De conversão é muito complicado, porque dá a impressão que a gente que se converteu, a gente que não era cristão, a gente tem algum mérito em detrimento a quem já é convertido, cara. Isso não é verdade, né, cara? Eu acho, pô, eu glorifico a Deus por Deus ter me alcançado, Jesus Cristo ter me alcançado, e glorifico mais ainda porque nasceu em berço evangélico, entendeu? Cara, no começo, eu particularmente, eu curtia a cena mais skinhead, no começo, assim, quando havia confusão ainda do que era punk, do que era skinhead, do que era careca do subúrbio, do que era white power. Entendeu? Então eu vim desse meio, entendeu? E quando eu conheci o amor de Deus, cara, eu pude perceber que aquela passagem da Bíblia que fala que qualquer coisa que você faça para a glória de Deus, é muito verdade. Então a gente não tem nenhuma outra intenção a não ser glorificar Deus. A gente não é uma banda de louvor. Eu não me converti para fazer uma banda de louvor. O que a gente faz é adoração. Aí a gente faz adoração tocando uma pancadaria com letras que falam do amor de Deus. Né? Quando eu me converti, eu ainda escutava música secular, não vejo problema nenhum em escutar, mas o tipo de música que eu vivi, ele só falava
de coisas que são contrárias àquilo que eu acredito. Aquela palavra de droga, de promiscuidade, de briga. E não é isso mais que eu acredito, né? Eu acredito no amor de Deus. Então nada melhor que falar do amor de Deus. É isso aí.